Bora ver a nova animação do Kenji aí, legendado, mano. Vagaya. Sekai no katasumi ni aru ansok no chi. Nanpito tari tomo fureru koto no dekinai. Subete ga sorotta rakuen datta. Daidokoro. Shokuzai. Ikoi no ba. Jounetsu.技巧お客様そして何より家族がいた戦いには戻らぬと誓っていた。だが、あの者たちは許せん。スターパークは今、知ることになる。寿司の神髄を。Mano, que foi isso? Que animação foi essa, mano? Essa é uma das maiores animações mais legais de todas, cara. Que é isso, mano? Que da hora, mano. Então, o Kenji já tá disponível aí pra você comprar aí na loja, mano. Mano, que da hora, velho. Mano, se gostar, deixa o like, se inscreve também. Dá ré pra ouvir, tamo junto, mano. Espero que você tenha curtido aí. Se você for comprar o Kenji aí, mano, deixa aí nos comentários, mano. Ele tá por R$ 140, mano. Se for 40, se for comprar ele aí, deixa nos comentários. Mas é isso, mano. Tamo junto. Eu fui. Tchau.